A revista Média apresenta as cenas não mostradas de Homem-Aranha 2. Você não lavou o rosto antes de sair de casa? Está todo sujo de teia de aranha. Acham que eu sou maluco por viajar assim? Vocês é que são loucos por pisar no chão imundo do vagão do metrô. Ah, e vocês precisam ver como se estica o outro tentáculo que eu tenho dentro da calça. Tia May, eu sei que a senhora está muito solitária depois que o tio Ben morreu. Vou te apresentar a um senhor legal que eu conheci. O nome dele é Stan Lee. E o homem é podre rico. Sabe quando dão aquela coceirinha que dá nas costas onde a mão não alcança? Foi assim que eu tive a ideia para essa roupa. Joguei o meu uniforme na lata de lixo com outras coisas que não servem para nada. Como aqueles DVDs do filme do Hulk e do Demolidor. Ainda bem que ainda dá pra coçar o meu saco. Com esses tentáculos vou conseguir agarrar mais mulherengues que o Schwarzenegger. Como eu suspeitava, essa máscara é feita de pano paraguaio. O lado irônico da tecnologia. Ser um fã de Star Trek durante tantos anos acabou me dando uma visão pessimista do futuro. É mesmo? Por quê? Apesar de todos os avanços que eles mostram nos filmes, como supercomputadores, viagens especiais com velocidade de dobra, vê-se que a ciência não conseguiu resolver o principal problema da humanidade: a cura da calvície. Dos presentes. Mãe, o que quer ganhar de aniversário? Apenas 10 minutos de paz e tranquilidade. Ah, viu, cretino? A mãe quer paz e tranquilidade, então abaixa a bola, senão te quebra a fuça. Ah, é? Talvez se eu te der um soco na boca, você cale essa matraca e ela possa descansar. Da torcida. Ué, mas ainda não começou o intervalo, por que estão saindo? É estratégia. Eles estão garantindo um lugar no banheiro. Da violência urbana. Esta hora você não devia estar dando aula? Sim, mas a escola teve que fechar porque morreu um traficante do bairro. Por isso estou aproveitando para fazer compras. Felizmente, neste bairro não morreu nenhum traficante. Assim o supermercado não teve que fechar. Dos médicos. Kaputnik, a única coisa errada com você são suas costas. Uai, doutor, mas não tem nada de errado com minhas costas. Claro que tem. A distância entre suas costas e sua barriga está enorme. As Aventuras do Dr. Octopus. Ota, precisamos de 4 páginas sobre o filme do Homem-Aranha 2 para amanhã. Impossível! O máximo que eu consigo fazer é uma página por dia! Deixa de enrolar! Sabemos que você passa o tempo todo nas termas 69 ou vendo Cartoon Network. Se não mandar essas páginas até amanhã, não precisa mandar nunca mais! Tá bom, vou quebrar o galho de vocês. Vou vir matar de trabalhar, virar a noite amanhã, as páginas estão aí na editora. Eu sabia que com esse colete que eu comprei na convenção de super-heróis ainda ia ser útil. Termas 69. Seu Malolo, o outro acabou de passar a mão na minha bunda! E daí, Maria Peituda? Isto aqui é um termas. Os clientes têm o direito de passar a mão na bunda das garotas. É, mas mesmo assim tem algo muito esquisito. Ele tá passando a mão na bunda de várias garotas de uma vez! Perdeu! Mãos pra o alto que a gente vai te dar uma limpa! Hã? Ué, pra onde ele foi? O senhor só quer uma água? Não tô com muita fome, talvez eu peça algo mais tarde. Pai, eu vi quando aquele moço pegou a minha batata frita com os tentáculos dele. Comporte-se, Juninho! Senão não deixo mais você ler gibis! Alô, é da editora! Os seus caloteiros, vocês não depositaram a minha grana! Houve um imprevisto, Ota. A distribuidora ainda não nos pagou, ficamos sem dinheiro em caixa. Ah, é? Mas isso é o problema de vocês! O que eu tenho a ver com isso? Tem tudo a ver. A distribuidora não acertou, ainda porque a revista saiu atrasada. E o atraso foi por culpa sua, como sempre. Pô, adianta meu lado aí, ontem eu fui assaltado, tô sem dinheiro até pra comer.
Ota, a gente tem sido bem tolerante com todas as esquisitices, mas desta vez não dá mesmo. Só vai sair dinheiro daqui uma semana. Dê um jeito de aguentar até lá. Tá bom, vamos ver lá. Nem que eu tenha mesmo que pedir esmola na rua. Ah, me dá dinheiro, me dá dinheiro. Agora a revista Mad mostra por que não vale a pena ser namorada do Homem-Aranha. Seu pateta, a gente já passou por esse mesmo prédio mais de 20 vezes! Ele sempre deixa aquela maldita teia dele na pia, na privada, em tudo qualquer lugar. Apesar do seu sentido aranha, ele nunca lembra a data do seu aniversário. Depois de cada encontro, leva mais de uma semana para aquela catinga de aranha sair das suas roupas. Ele sempre usa aquela desculpa sentimental de que foi mordido por uma aranha radioativa, quando é chamado a atenção por ter mijado fora da privada. Ele é incapaz de fazer tarefas domésticas de um jeito normal. Com este superpoder, você jamais se acostuma, aracnoflatulência. Na hora de pagar a conta, ele vem sempre com a desculpa de que seu uniforme não tem bolsos. De dia ele vende fotos do Homem-Aranha em ação para os jornais. De noite, ele vende fotos do Homem-Aranha em ação, como sites pornô na internet. Interrompemos este programa para uma edição extra do nosso telejornal. Sempre que você está preparando para passar um fim de semana num cafofo esperto, algum supervilão ataca o orfanato local. Ele sempre dá um jeito de arrumar lugares mais desconfortáveis quando vocês vão ver um show. Ele sempre joga a culpa das broxadas pro fato de ficar de cabeça para baixo o tempo todo e o sangue ir todo a cabeça dele. Ele é um vexame quando vocês estão jogando mímica. Agradecimento aos apoiadores do Apoia-se. Aí do Expert. Alan Silva. Banca Body. Bia Morningstar, Bruno M.F. Müller, Bruno Ribeiro Ferver, Caio Pires, Eduardo N., Cid do Não Salvo, Daniel Vieira Barbosa Fontes, DJ Thiago Guari, Andrew Lázaro, Fabiano Pá, Fury Omega, Foyogi, Guilherme Venatio, José Manuel da Silva Neto, Henrique Vantini, Heitor Quirino H. O que boy favelado. Homem Paz. Ladeirino. Lagosta do STF. Lucas Vasconcelos. Lindo do Pel. Lobato e Flávia. Lorenzo Romantini. Luiz Felipe Guimarães. Nusca. Mauro Rita. Mr. Kimo. Nora Gordinho. Nina Anderson. Nick Wolf. Envolveu Gordinho. Paulo Henrique. Pedro Iwai! Pipi de Leu! A Vilma Fran! República toca pro pai! Sara Vida! Sudsub Planet! Stuart Lucas Valente Leão! Ulisses Lácatos! Valdete Castro! Victor Rezende! Victoria Jéssica! Will Favelado! E Yuki Sparks! Jetret Milos! Ei, hey, aqui é o Luan e eu abri um Apoia-se, né? A pedido de muitos, pra quem quiser dar uma forcinha aí no Apoia-se, lembrando, não é obrigado, então... Quem quiser ajudar aí pra eu comprar algum remédio pra garganta, porque fazer essas dublagens é foda, ajuda aí. Tá na descrição. Um forte abraço, agradeço a todos.